até gravar também, porque é neve, tá? Quero ver como é que vai ficar depois a gravação. Ô Max, o cara não viu o banho ainda. Tem que pegar motor forte, então.
bufaca, chapéu. Lá na Islândia é.
Pode ser, boa.
Fala comigo!
piano. É tô chama, né? Calculando uma nova rota. É tô chama, Paulson, né? Recalculando a rota. Ah, bom, então eu fiz torchando. Eu vou voltar e fazer isso. Calculando uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota.